O Groot tá com. Oh, tá bugadão. Seu jogo montou. Meu time! Ah, velho! Caralho, velho, o que vocês estão fazendo?
céu deve ter ruim. Ela não entra na CF, mano. Lorde deles vão dar GG, assim, mano. Lorde deles. Falando assim, louco, não sei, louco. Uau, uau, ela morre rapidinho, cara. Com dois golpes. Tá louco. É o nosso time! Ah, se fudeu, mano. Os caras tudo lá. Ninguém entra na TF. GG. GG, meu.